Meu nome é Wendel Gabriel, tenho 18 anos, jogo de centroavante. Queria agradecer muito a torcida do Palmeiras, que é especial, sempre apoiando nós em todos os jogos. Minhas características é de pivô, jogo muito de apoio pro pé e fazer gol e dar assistência. Cheguei aqui com 13 anos, vim do Marília. A adaptação aqui foi um pouco difícil, né? Porque São Paulo, não estava acostumado. Mas com o tempo fui me adaptando e ficou tudo bem. Bom, quando eu cheguei aqui no começo, um dos caras que ficou feliz quando eu cheguei foi o próprio Giovani. Aí jogar com ele foi no Sub-15. Como se diz, papamos tudo. E foi um cara que me ajudou muito a me adaptar aqui. Agradeço muito a ele. Gosto muito do Veiga, que é um cara que joga muito pro pé e sempre tá na área pra fazer gol. Acho que ele é minha inspiração aqui no Palmeiras. No momento agora almejo ganhar a copinha, chegar no profissional, ganhar muito estilo pelo profissional e ter uma excelente carreira pela frente.